Boa noite a todos vocês, estamos aqui ligados no estádio Nilton Santos, o famoso estádio do Botafogo. Qual a sua expectativa, meu irmão? Esqueci o nome dele. Sim, eu creio que o partido vai ser muito cerrado, como a ida. Presidente, o dele. Vai começar. É isso aí! Dá largada, o juiz! Começa o jogo! Copa Coblox, você não pode perder! Vem pela esquerda, tentando! Drz, não consegue, bateu pro gol! Fica com ela o goleiro Japa! A gente tá vendo aí o replay. A gente viu o replay aí do chute pro gol, muito bonito. Tira, resvala, Haaland tem a chance de bater pro gol, bate pro gol! Passa por cima e vai pra fora! Que bolaça, hein? Nosso amigo irmão, chama de irmão mesmo. Fez o toque mais da direita, que bola! Que bola pro Ryu! Vem chegando na direita, vai tentar fazer o cruzamento, tá pedindo lá no meio, que desembate pro gol, fica com o goleiro. Vamos ver o replay aí, como você pode ver no replay, o rebate, opa, sobrou pra ele, que desembate, vai bater pro gol, tira na hora, ainda assim Haaland tem a chance de sair no gol, fica com o goleiro The King. É que a informação é o seguinte, tipo, ele já tava no jogo, só um que... Um minuto, não... Paquetá vem pela esquerda, tentando bater pro gol, fica com o Japa. Esquerda, DR chegando pela esquerda, tentou bater pro gol, que isso, nas mãos do goleiro Japa. Dando Apolo, que drible, tentou o toque no Paquetá, chegou agora no Ryu, pela direita, tentou bater pro gol, por cima, e bate no travessão e vai pra fora. Ela deu um beijinho ali no travessão e foi pra fora, ali com o Bagrão. O Bagrão, acho que saiu até um pouco da posição dele. Kidzin tentando bater pro gol e vai ficar nas mãos do goleiro. Temos o Shrek, olha ele ali. Pegue Apolo, sobra lá no meio. O Apolo tem que tentar dar o sangue pelo time. Vem agora DR, cruzamento, fez o toque. Que isso, perdeu, Ryu! Que chance, vem agora o chute pro gol, e sai pela esquerda do gol, que chance teve agora, hein, e é fim de jogo aqui no primeiro tempo, de ida, foi um jogo muito, começaram a xingar, o Rick tá atacando o Shrek, Piffer, meu Deus, olha aí, a gente vê imagens do meio de campo, onde o Rick está atirando no Shrek, só porque ele queria pegar a Fiona. O Rick tentou pegar a Fiona, o Shrek não deixou, e agora o Rick tá metendo a bala no Shrek. Rick, você não tem que fazer isto! Centauro, seu esporte, nossa paixão. Isso aí, segundo tempo, retomada a partida. O Trent, agora ali no Haaland, o Haaland tentou ali pra cima da anomalia. Fez a bola enfiada, que bola ali no Bagrão, ali, vem chegando ali pela direita, vai tentar o cruzamento, fez o toque pro Haaland, vai tentar bater pro gol, resvala a bola, saiu a lateral. Voando ali no meio, que loucura, cara, olha a bola, chegada ali pro Kidzin, pra cima, do nosso camisa 80, tenta tirar, não consegue. Que dizinho pra cima da zaga. Bagunçou a zaga. Deu uma... Tinha saído o zagueiro Lipe e entrou PH. Um minuto, vem chegando o Bagrão. Que lance! Tem a chance, vai bater pro gol. Dibu, bateu pro gol! Carioca, pintura, uma beleza, pode colocar num quadro, que delícia de gol, Sati!
La verdad no tengo palabra de lo que acaba de pasar. Por favor, no te puedo decir nada. Literalmente. No. Vem DR, fez o levantamento, a mesma jogada, tentou no Butovski, não consegue. Toque na esquerda com o Haaland, a bola funcionou. Vem na esquerda, já fez o toque forte. Vem chegando agora, tá pedindo bola lá na frente. O Bagrão não consegue, interceptado pela zaga. Olha o Butovski, vai tentar bater pro gol! Nas mãos do goleiro Japa! Butovski fez o toque na esquerda com o DR. DR vai tentar bater pro gol. Que isso, rapaz? Que isso, Sati? Le movieron el arco, no sé qué más decir. Eita, correria! Correria! Vem a bola pela direita, vem chegando. Bagrão pra cima do Mourão. Que isso, que lance! E aí, Gilba, como é que tá o jogo? Esquerda, vem chegando, tentou o toque. DR, fez o toque ali no meio. Vai chegar, bate pro gol! E fica nas mãos do goleiro Japa! Incrível o chute que ele deu agora. Que lance, hein? Qual que é o nome dele mesmo? Fala, informação. Urgente, Felipe Neto acaba de divulgar a Copa Roblox no Twitter. Meu Deus, incrível! Fez o toque na esquerda. Vem chegando o Independiente. Sandugusti antes ali. Amiel vai tentar bater pro gol. Nas mãos do goleiro Japa. Que curva, Sati. E ele morreu. Olha só o chute pro gol de novo. Golaço! Gol! Pra Botafogo no jogo. Sensacional! Que golaço do nosso camisa 11 do Independiente. Piffer, agregaram 2 minutos mais por gol, aviso. É incrível, incrível. Olha só o chute! Que defesa do goleiro De King! Bola na esquerda, vem chegando o Deck, tem a chance nos pés. Tem a chance nos pés dele. Bate pro gol. Japa! Na volta ainda assim. Tira muito bem a zaga. Que defesa do goleiro Japa. Estamos simplesmente angustiados aqui. O Independente está suando frio. Acabou. É isso. Fim de jogo. O Botafogo está classificado para a semifinal. Olha só o Bagrão. O Bagrão está zoando e provocando o Independente. Você acha isso certo? Tá certo. Então, muito obrigado a todos vocês que acompanharam. Aqui não mudamos nada, apenas o nome, apenas a logo. Continuamos o mesmo esquema, o mesmo jeito, do jeito que você gosta, o melhor para você que acompanha a gente.